Olá pessoal, estamos mais uma vez aqui no Santa Grife Brechó para mostrar as novidades. Pessoal, eu peço desculpa de ter me ausentado todo esse tempo de vocês aqui da nossa, até da minha loja física também. Minha tia faleceu, né? E a gente fica bastante chateado, né? E até conseguir retomar o ritmo normal é bem complicado, mas agora a gente já está aqui. Vida que segue, né? E a gente vai continuar aqui mostrando as novidades com alegria para vocês, tá bom? Então vamos começar hoje. Não se esqueçam de curtir nossa página do Facebook, seguir a gente no Instagram, de se inscrever no canal do YouTube e vir até a loja aqui na Rua Cantagalo, 1426, no Tatuapé, pertinho da estação Carrão do metrô, tá bom? Qualquer coisinha, se vocês gostarem das peças, printem, tirem um print. E me manda pelo WhatsApp, pelo 98288-5197, que agora a gente vai retomar a nossa rotina, tá bom? Então, pessoal, dá uma olhadinha nesta. Vamos começar pelos masculinos. Olha essa jaqueta da Adidas. Que graça, ela tem capuz. Você viu? Vocês viram? Eu deixei bem pertinho assim para vocês verem a estampa dela, tá? Aqui, da Adidas. Ela é um tamanho M. Ela está R$ 85. Vou mostrar primeiro os masculinos. Olha essa jaqueta jeans. Ela é da Clock House, tamanho P, e ela está R$ 100. É uma jaqueta masculina, mas as meninas gostam também, hein? E ó, que bonita que está essa jaqueta. Fica bem legal, né? Agora as camisetinhas. Essa camiseta aqui, ó, masculina. Ela é da Calvin Klein, ela é um tamanho extra G, extra GG, é um XGG, bem grande, tá? Ela tá R$ 38. Essa daqui é masculina, mas eu tenho certeza que muita mulher vai querer, com a Marilyn Monroe. Gente, essa camiseta tá linda, Forever Young, ela é uma Pro Tag, é um tamanho GG, tá? Ela é americana, importada. Tá lindo. Olha aqui o detalhe do copo de uísque da Marilyn Monroe, tá vendo? Ele tem uma certa corzinha aqui. Tá linda essa camiseta. Ela tá com um revólver na mão, né? Nossa, tá linda. Ela tá só, gente, só R$ 36. Corre pra cá, que essa daqui tá bem baratinha. Olha essa outra que bonita. Essa daqui é da Vans, tá vendo? Off the Wall. Vans, tá linda, linda, linda. Ela é um tamanho G e ela tá R$ 38. Essa outra é da Vans também. Os meninos que gostam de surf, né? Gostam bastante dessa marca da Vans. Então ela tá tamanho G, deve ser extra grande. E ela é R$ 38 também. Atrás não tem nada. Eu perdi o jeitinho, até eu voltar a me adaptar a falar para vocês, vai demorar um pouquinho. Pegar no tranco. Essa outra aqui da Zara Man, ela é com decote V masculina, tá? Ela tá R$ 36 e é um tamanho GG. Na verdade, é um GGG. E essa outra aqui, nossa, tem bastante coisa da Vans, né? Tá lindo com esse verde musgo, né? O verde da moda, com surfistinha aqui, né? Ela está, é tamanho G também, ela também está R$ 38. Atrás ela é lisa também. E essa outra masculina também, que serve para as meninas, porque nós adoramos esse tipo de blusa, né? É uma blusinha fechada, decote V, tamanho P, Zara Man, está R$ 48, roxinha. Agora vamos começar com as roupinhas femininas? Vamos lá, gente? Dá uma olhadinha nesta jaquetinha. Não, é um cardigan. Com pelinho na gola. Olha que delícia, gente. Mas é pelo falso, tá? Pode ficar tranquila. As meninas, olha que bonitinha. Ela é da M Officer e ela tá R$ 60. Tá linda, olha. Gente, com essa golinha tá super charmosa. Vamos ver mais uma. Vamos ver essa camisa. Olha essa camisa que linda. Feminina, hein, gente? Agora entramos no nosso, no, na, nas nossas roupinhas. Ela é uma. Agora em junho, né? Quem consegue participar de uma festa junina tá bem legal. Essa é da Mob, ela tá tamanho M e ela tá R$ 48. Tá linda. Ela é num bege, né? Ficou bem bonita. Essa outra aqui também num bege.
Olha que bonita essa camisa, ela é acinturada, tá vendo? Ela é de um tecido que parece que tem um pouquinho de elastano nele, sei lá que tecido que é esse. Tiraram a... Ah, não, tá aqui. É 65, 67% poliéster, 30% polamida e 3% elastano. Ela é da Shoulder, tamanho 42 e ela tá só R$ 45. Tá linda, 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 linda. Vamos ver esse aqui. Esse é um conjunto. Olha, gente, olha que conjunto mais lindo. A calça, tá vendo? Dá pra ver direitinho com o detalhe. Aqui é um detalhe de piton, né? E a jaqueta. A jaqueta tá bem bonita. Não é piton, não. Acho que é uma estampa que lembra um pouco a piton, mas não é, não. Ela é da Líquido. É um tamanho GG e ela tá R$ 90. Tá lindo esse conjuntinho, né? Vamos ver uma sainha jeans? Olha essa saia jeans. As meninas evangélicas, porque é o tamanho dela, é para baixo do joelho, tá vendo? As meninas evangélicas vão simplesmente amar. Olha que saia bonita, tem detalhe atrás e tem detalhe na frente. Ela é da Carmin, tá vendo? É linda, ela está a R$ 60 e ela é um tamanho 38, pessoal. É para as meninas magrinhas. Vamos lá, olha essa bermuda, porque afinal de contas tá frio aqui em São Paulo. Mas lá pro Nordeste, pro Norte do Brasil, não tem frio, né? Não tem mesmo, não. Até da parte central do país. Olha aqui, é uma bermuda Nike. Você pode usar ela ou soltinha assim, ou então você dobra e prende aqui no botãozinho, tá vendo? O botão escrito Nike. É, ela tá super bonita. Ela é um tamanho 38 e ela tá R$ 50. Vamos lá, mais uma bermuda para as mocinhas que moram lá no, onde faz calor. Essa daqui tá bonita demais. É uma bermuda. Você quiser dobrar a perninha, também pode, tá? Olha atrás que bonito. Tem até uns brilhinhos aqui no bolso, tá vendo? Ela é da Rubinela. Não, Rubinela nada. Ela é da Dudalina. Olha o símbolo da Dudalina aqui, ó. Tá vendo? Brilhando. Ela é da Dudalina. Ela é tamanho 40. E ela tá R$ 50. Eu no vídeo parece que ela tá bem vermelha, mas ela tá mais para um quase um como chama? Um Marsala, tá? É um Marsala mais vivo, né? Vou mostrar esse macacão aqui. Gente, olha esse macacão. Dá uma olhada nisso. Ele é de bandagem, né? Tá vendo? Ele é flare. Na verdade, por baixo ele é tomara que caia, mas tem essa manga aqui. E essa parte aqui, tá vendo? Com renda e fica uma mula manca. Olha que coisa mais chique, gente. Tá lindo esse macacão aqui. Ele é um tamanho P, é da Taug e tá R$ 60. Tá lindo esse macacão, menina. Vamos lá, vamos correr pro Santa Grife. Agora vamos mostrar um pouquinho mais de blusinhas de frio, né? Dá uma olhada nessa blusa aqui. Olha o símbolo. Tá vendo? Da Lacoste, é um tamanho 40, tá vendo? Ai, gente, ela tá tão bonita. Um cinza e um off-white, né? Ela é tamanho 40 da Lacoste e ela tá, olha atrás, é diferente da frente, tá vendo? Ela tá só R$ 48, pessoal. Corre que é Lacoste, Lacoste original, hein? Olha essa outra Lacoste aqui. Olha que gracinha. Essa aqui, bem feminina, né? É um cor-de-rosa, é quase papaia, né? Também o símbolo da Lacoste aqui, tá? Ela é um tamanho 42 e tá R$ 48. Tá muito bonita. Ela é de um tricô de algodão, né? Não é aquela lã, né? Agora esse é daquela lãzinha assim. Esqueci o nome dessa lã, gente. Aquela que é peludinha por dentro. Ai, tão gostosa ela. É um twin set. Vocês lembram? Não sei se ainda hoje usa esse termo de twin set. Antigamente a gente falava twin set, que é um conjuntinho que vem o cardigan por cima e por baixo a blusinha de manga curta, ó. Tá vendo? Tá lindo esse conjuntinho. Você coloca, deixa o cardigan abertinho na frente e fica um conjuntinho bem, bem clássico, bem bonito. Esse conjunto, ele tá R$ 60, gente. Tá super bonito. Ele tá sem numeração, mas eu acho que é um M, tá? Eu acho que sim, que é um M. É um P ou um M, tá? Pessoal, dá uma olhadinha nesse daqui. É claro que tinha que trazer um
Animal print, né? Olha que bonito esse detalhe. Aqui tem umas manchas mais avermelhadas, né? É da M. Officer, tá? É tamanho 42 e tá só R$ 45. Não é cardigan não, viu, gente? Ele é abertinho, ele tem o um botãozinho até aqui, ó. Tá vendo? Só até aqui, daí depois ele já é fechadinho, tá? Tá tão bonitinho. Ai, esse aqui. Olha esse aqui, meninas do céu. Olha que coisa mais doida. É uma oncinha aqui, uma zebrinha aqui. Só podia ser da Dudalina, né? Bem criativa. Olha atrás, também a mesma coisa. O símbolo da Dudalina aqui, dá pra ver? Aqui. Ela é tamanho P e ela tá R$ 48. Tá linda, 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 linda. Eu trouxe uma podrinha para mostrar para vocês, porque eu achei essa cor tão bonita. Tá tão bonitinho, olha, listradinha, em marsala e rosa, um rosa, sei lá que cor que é. Tá bem bonita. Ela é da Ering, tamanho M, e ela tá R$ 35. Vamos pegar mais um. Ai, que linda, ó. Eu e os animais print, né? Não sei se chama. Olha, da Shoulder Tricô, tamanho M. Ela tá R$ 50. Esse é um cardigan, tá? Ele é abertinho. Tá tão chique. E olha, gente, vai ficar muito chique se vocês usarem. Eu vou mostrar essa calça aqui. Vou pular. Só vou pular umas pecinhas. Olha isso, esse conjunto. Fala sério. É com essa calça. Tá vendo? Essa calça de veludo cotelê. É da Shoulder também. Os dois são da Shoulder. Essa calça é 42. Essa calça de veludo tá linda, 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 linda. Aproveita o conjunto, meninas. Olha que coisa chique. Hã? Nossa, muito, muito chique. Adorei. A calça tá, é 42 e tá R$ 55. E o cardigan tá, é tamanho M, tá R$ 50, tá bom? Então, vou mostrar uma cor bem alegre. Olha, esse amarelo, cheguei, cheguei, tô chegando. Ele é da Muni. E ele está. É tamanho 38 e tá R$ 65. Tá tão bonitinho, né? Tinha que trazer uma cor mais alegre. Vou mostrar mais. Ixi, vai ficar comprido esse vídeo. Mas acho que vocês estão com saudade de mim, não estão, não? Eu tava com saudade de fazer os vídeos também. Só faltava um pouquinho de ânimo, sabe? Aquela coisa de que, ai, preciso me animar, preciso me animar. Ó, essa daqui. É um casaquinho. Tá tão bonitinho esse casaquinho. Dá uma olhadinha. Ele é meio rústico, tá vendo? Ele é da Shoulder, tamanho 40. Olha as costas dele, que bonita. Tá vendo? Ele tá R$ 65. Tá super bonitinho. Eu ainda não provei nada hoje, né? Olha essa jaquetinha, que bonita preta. Ela é com zíper, tá vendo? Forradinha, super bonita. Nossa, ela é bem socialzinha. Ela é da Cheroy, tamanho M e tá R$ 70. Ela tá linda, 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 linda. Muito bonita mesmo. Vamos mostrar um pouquinho de calça comprida, né? Essa calça jeans, tá bonita a cor dela, né? Ela é tamanho 46 da Blue Steel. Ela está R$ 50. Tá super bonita, tá? Vamos pegar mais uma calça jeans. Essa daqui tá chique, gente. Essa tá chique. Dá uma olhada nessa calça aqui. Ela parece uma lãzinha, né? Mas não é muito lã, não. Tem esses detalhes aqui em cinza, né? Um chumbo. É da Ginestra. Tamanho 48. Olha que bonito detalhe no bolso atrás também. Tá vendo? O bolso dela é faca. Aqui, ó, né? Tá bem bonita. Tamanho 48. Ela tá R$ 50. Tá super bonita essa calça. Ela é meio social, né? Vamos mostrar mais uma calça tamanho grande. Essa jeans aqui lavada. Olha que bonita esse jeans claro, né? Ela é um modelo tradicional, só tem um pouquinho de destroyed aqui no bolso, né? E aqui também no bolso, tá? O resto é a lavagem clara assim mesmo. Ela é tamanho 48 da Lorsa e ela tá só R$ 50. Vou pegar mais uma de veludo, pessoal. Olha essa de veludo cinza. Ela é um pouco flare, tá? De veludinho cotelê, de North Face. Ela tamanho 40 e ela tá R$ 50.
É um modelo bem tradicional, né? Mas ela é bem quentinha para quem mora aqui no sul, no sudeste, no sul, que a gente tem inverno mesmo. Essa outra aqui tá uma graça, gente. Olha o detalhezinho da perna dela abertinho, tá vendo? Ela é daquela. É uma. Não é malha, gente, mas ela tem bastante elastano. Vamos ver o que que ela é, do que ela é. Vamos ver. Não, não tá. Ah, tá sim. Vamos ver aqui. 50% poliéster, 47% algodão e 3% elastano. Por isso que eu percebi que ela estica, né? Esses 3% faz a diferença. Ó, o bolsinho dela aqui do lado, tá bonita. Ela é da Cortelli, tamanho 40 e ela tá R$ 45. Tá linda essa calça, gente. É uma calça socialzinha, muito chique. E pra terminar, eu vou mostrar só mais uma. Olha esta calça animal print. Gente, ela é de um tecido molinho, parece uma seda. Deixa eu ver se ela é seda mesmo. Não tem aqui. Ela é da shoulder, então você sabe que da shoulder o tecido é nobre mesmo, né? Ela é um tamanho M e ela tá R$ 55. Essa daqui eu me segurei para não pegar para mim, tá maravilhosa. Pessoal, vou mostrar só mais um vestidinho. Esse, olha que bonito. Tá vendo? Ele é de um tricôzinho, né? De lurex, tá vendo? Um lurex plissé, né? Ele forradinho, é da shoulder também, é um tamanho M e ele tá R$ 65. Olha que bonito isso, hein? Super bonito, tá lindo. Então, gente, eu espero vocês aqui na loja, Rua Cantagalo 1426, no Tatuapé, ou então fala comigo no WhatsApp. Tô com saudade de todas vocês. Até mais!